Ministério Saúde hala avaliação ba atividade monitorização e implementação dieta ba companhia fornecedor Hahansira. Ministério Saúde li husi Direção Geral Serviço Hospitalar, Cuidado Saúde Primária no Direção Nacional Nutrição, halo avaliação ba atividade monitorização e implementação dieta ba companhia Sira NB durante ne fornece Hahan ba paciente Sira e Hospital Nacional, Hospital Referência no Centro Saúde Internamento Comunitária. Tuir Diretora Nacional Nutrição Ruise da Silva li husi avaliação técnico ne gestor Hospital Sira, Departamento Nutrição, liu liu nutricionista Sira, nebe mak durante ne serviço atuhare ba padrão Aihan, fornece Hahan ba paciente Sira tuir padrão Aihan Ministério Saúde Nian. Tamba durante ne ita fornece un Aihan, me be iha parte balu, ita la bele atinge standard balu, a o valor na be ki los tuir standard na be iha, mais ou menos ita bele ona atinge 50%, mas be precisa tu haria iha parte balu. Tamba ne me ita precisa bolu, parte ser ne hotu mai hamutu, ore bele rona, essa física ou problemas ruma na vez mais influente em terreno a tu e também é tão solução a muito não precisa carim decisão e na vez mais alto a tu bele a fornece a Ihan na pedia aqui. Sim, quando o orçamento iremos a Rusi parte na mesma que me avalia e a nós parte orçamento na mesma que alocado para cada EMA, a Lorong Ida na mesma que consumir a Ihan e hospitais Sira. Iremos, mas que sai a questão na mesma precisa a tu a considerar a discussão mais alto. Também ir agora né, a discussão técnico Sira, mas foi informação que a Ihan Sira nessa né, quando fornece, precisa orçamento rir. Precisa a lojne oinsa no standard lojne precisa custo hira ainda ne precisa hare klian liu ho di hare parte aprovisionamento tenderização no mos ita bele decidi custo ira na bema ka mais razoável a tu bele fornece a hana pedia. Além de né, Diretor Geral Serviço Hospitalar Interino, Delfim da Costa Ferreira Hateten, Direção Nutrição, Halona Monitorização da Facilidade de Saúde Sira e Território Nacional, com o fornecimento Aihan qualidade no nutritivo, mas bisidau atinge tuir padrão no plano Ministério da Saúde. Ao Hanoim, preço de mudança sasan iha global afeta até mesmo Timor também está tendo e tá Timor né importa sasan o todo termasuk ba Aihan Sira iha Aihan balo nem que tebele reta husi local mas bem na fatin preço e terá bele controla cada tina mudança preço info impacto ba iha contrato ba Catherine Sira nem que tá ita hasai ona e tá espera cada tina wen o nem proposta nem ideal ita precisa $12 cada paciente ira bele hetan han proporsan de nebe mak sufisien tamba uhin finding ka faktus nebe mak kita hetan husi monitorisaun ne kompanya balu se usa masako usa mina nebe mak dalaruma lado laya kualidade ona precisa tu bele prevene tu fokedas notifikasan atu bele hapara imediata prepara han selai bele impacto idane esforço de mesmo que halo para te ver detecta erro sira que violação baixa manual preparação seguro né saudável e Hospital Nacional Guido Valadares cada loron paciente adulto ida han ho preço dólar americano nen no balabarek sira han ho preço dólar americano hat itu Silva Azinha Lola Zemen.